Also, woohoo! Also, Ed! Se der o pôr do sol ali é bonito, hein? Nossa, entrei no rio, piorou. É. Viu, Ed? Entrei no rio. Parece que a marcha piorou. Tô levando 6 litros de água embora. Tá dentro da bike. 2 sapos girindo minha bike. Tranquilo aí, Marcos? Mas é a catraca, tá vendo? Ó, pode servir a bola, não é? Viu? Cuidado, ô Marco, cuidado. Seu Marco. Cuidado aí nesse bataburro, hein?